Cheguei nesse refrigerador Smaltec e o filtro estava totalmente congelado. Fui ali, tirei o tubo de gás, cortei ali o de um quarto, e olha a quantidade de gás que tinha dentro. Eu me afastei porque já esculhambei um óculos nesse negócio de o gás bater na lente. Tá, o gás estava todo na geladeira. Aí constatei que o defeito era só o filtro. Ainda tem um gásinho. Tô tirando aí. E tá aí, pessoal. Acho que desmanchou a sílica e tampou. Já estou com filtro novo. Filtrozinho original. Uma válvula Schneider. E vamos à aplicação. Primeiro a gente tem que limpar bem o filtro, tirar toda a tinta. Pessoal, isso aí é uma das partes principais para fazer uma boa solda. Não tá retirando aí, né? Como vocês estão vendo. Mais limpeza. Filtro novo. Já tá aí o capilar colocado. Eu já tinha feito a parte de lixar o capilar também. Eu sempre soldo logo o capilar, porque depois eu giro o filtro para ele ficar ao contrário. Deu uma aquecida na solda para botar um pouco de fluxo. É obrigado? Não, mas dá mais liga na solda. Ela fica mais aderente. É uma soldazinha perfeita. Tem que ter sempre o cuidado de passar toda a solda, viu? Na parte de cima, na parte de baixo, para não deixar nenhum vazamento. Aí não existe pressa e não precisa também botar muito fogo. Eu confesso que eu comprei essa vareta de solda, pessoal, eu não gostei dela. Ela é uma meio amarelada, ela não é aquela solda revestida com aquela partezinha branca. Aí, ó, agora eu amasso o tubo de um quarto para fechar. Muito cuidado para não queimar o gabinete. E aí é obrigado você usar o fluxo. Se não usar, não vai pegar a solda. Nem adianta tentar, viu? Se não tiver fluxo, pode voltar para casa, pode voltar para comprar, porque não vai prestar. Sempre colocando de um lado do outro, de um lado do outro. Por cima, por baixo. E tá aí o filtrozinho novo. Agora retirei aqui o tubo de aplicação de gás com fogo. Espere sempre aquecer bastante para não quebrar dentro. Já vamos colocar a válvula Schneider. Tá aí a válvula. Sempre coloco o fluxo. É obrigado? Não é obrigado. Mas fica bem melhor a solda. Para você que não entende ainda de soldar, tá aprendendo ou é auxiliar,
Tem que esperar o tubo ficar bem vermelhinho mesmo. Aí, ó. O detalhe, pessoal, sempre tirar a partezinha de dentro para ela não derreter. E outra, quando colocar no local, dá um acolcho, viu? Ó, como eu dei um acolchozinho. Onde foi que eu botei a tampa para não perder no final, para não ficar procurando? Agora já coloquei ali o manifold, colocando aqui a mangueira. E vamos fazer o vácuo. Obrigatório ter uma bomba de vácuo. A minha tá ali do lado dentro de uma caixa. Eu já deixei ela dentro de uma caixa porque isso tudo é feito na casa do cliente. Eu não levo o produto do cliente para consertar. Tá aí tudo soldado, bonitinho. E a famosa balança. 75 gramas de gás, garrafa virada. Essa é uma garrafa de 410, mas eu coloco 134 dentro porque eu acho ela bem melhor de colocar de cabeça para baixo aí, ó. Isso, o produto está desligado, viu? Não coloca gás líquido em produto ligado, não. Setenta e cinco gramas de gás. E tá aí, produtozinho funcionando. Produto em estado de novo. Tudo ok. Você escuta se está chiando aí em cima para saber se o gás está chegando direitinho. E tá aí gelando tudo direitinho. Cliente satisfeito. E graças a Deus que deu tudo certo no final. Tá aí, ó. Perfeito. E é isso aí, pessoal. Quem gostou, dá o like e compartilha.